É mesmo? Depois desse calçamento aqui e a máquina que passaram aí. Nunca, eu morei nessa casa que a água nunca chegou de passar. Passava direto, quando não tinha um calçamento. Um mar de água misturado com lama. É a lagoa de Cupina, não dá conta da água. Se a lagoa tivesse fundo, a água não vinha pra cá tanto.